Ora, na noite de sexta-feira, uma guarnição da Polícia Militar capturou mais dois fugitivos do presídio de Piratininga. Dessa vez foi Cauã Anderson e Antônio Teixeira. Acompanhe agora como foi a condução deles. Você é de onde? De olho d'água, né? De olho d'água? Qual foi o crime que você cometeu? Teve facilitação lá na fuga deles? Você está arrependido de ter fugido? Vamos conversar com o outro aqui, ver com o outro também quer falar. Você é de onde? Você é daquele Bacabal mesmo, né? Teve facilitação lá na fuga? Ou vocês fugiram porque a comida não é boa, ela está muito quente, tem que ter uma central de ar? Por que foi o motivo? Segundo informações, teve um apagão lá e vocês foram levados lá para a área de banho de sol, porque na cela estava muito quente lá, para vocês não ficar queimando a pele, botaram vocês para lá. Aí os dois não quiseram falar, segundo informações, seria da cidade de Olhos, os dois foram pegos por uma equipe da Polícia Militar lá no Novo Bacabal. A nossa equipe de reportagem vai conversar com o tenente agora, que vai dar mais informações sobre a condução desses dois aqui que fugiram do presídio de Piratininga, onde nós mostramos agora há pouco a situação lá da fuga de 20 detentos de lá. Já foram pegos, já somando 10 com esses dois aí, 10, ainda falta 10 ainda. Tenente, a Polícia Militar fez a condução de dois elementos que teriam fugido do presídio de Piratininga. Quem são eles? Positivo. Um se chama Cauã Anderson e o outro se chama Antônio Chagas. Eles, juntamente com outros, estavam miseados em uma residência ali no Novo Bacabal. Então, com informações de populares, né? Serviço de inteligência entrou em campo e fez um excelente trabalho. E as equipes da FT e o Esquadrão Águia foram até o local e encontraram os dois. Os outros conseguiram fugir, ou o outro. A informação é que são três, né? Mas pode ter sido mais. Então, a informação é que um deles conseguiu fugir. E aí a gente está nas buscas aí, buscas intensas, uma mega operação aí, montada pela Polícia Militar daqui de Bacabal, 15º Batalhão. Ah, eles são de qual cidade? Cidade de Bacabal ou cidade de Olho d'Água? Olha, o que eles nos informaram foi que eles são de Olho d'Água das Cunhãs, né? Então, a gente ainda vai confirmar essas informações aqui na delegacia. Eles devem ter o banco de dados deles e é o que eles passaram pra gente, né? E o Carlson também, ele confirmou aqui que ele já foi condenado já há 11 anos. Ah, essa informação aí a gente não tem. A informação que temos é que ele já estava cumprindo já há quase 3 anos essa pena dele. Ele disse que foi por tráfico de drogas. Chegou a relatar quantos quilos de cocaína foi pego com ele? Segundo ele, na época, 3 quilos de droga. É uma quantidade bem, bem grande, bem considerável. E o Antônio? O Antônio foi por assalto, também na cidade lá de Olho d'Água. Segundo conta ele. Condenado também. Provavelmente. Tenente, é importante que a comunidade também, que sabe onde estão essas pessoas, que entrem em contato com a Polícia Militar, com a Polícia Civil ou até mesmo com a imprensa. Positivo. E aqui a gente tem até mesmo um apelo, né, para a população, para passar as informações para a Polícia Militar. Nós só conseguimos pegar esses dois aí pelas informações da população. Então a gente pede que a população, qualquer informe que tenha, qualquer movimentação estranha, de pessoas estranhas, em sua residência, próximo, vocês não conheçam, informe a Polícia Militar, e pode ser um suspeito, informe a gente que a gente vai até o local averiguar. E se for os bandidos, a gente quer colocar todos eles de volta na prisão. Agora só falta 11. Só falta 11. Como vocês puderam observar, a fala do tenente aí, falta apenas 11 pessoas ainda. Se você souber o paradeiro dessas pessoas, que entre em contato com a Polícia Civil, Polícia Militar ou com a imprensa. Eles fugiram do presídio de Piratininga, aqui da cidade de Bacabal. Repórter Rai Lima, para a TV Difusora.